是彼此的承诺。Pourquoi je risque, pourquoi je pleure? Voici le SOS d'un dernier en détresse. J'ai mis une pierre sur toi.Estamos aqui numa das cachoeiras de Furnas, Minas Gerais. Hoje, 21 de abril de 2017. Parece que está tomando banho em água totalmente potável, né? Transparente a água. Cristalina a água. Vai lá no fundo, põe a mão embaixo da água, parece que você nem está com a mão na água, meu, tão transparente que é a água. Coisa de louco. Vamos agora pegar os barcos. Beleza?
barquinho chegando para nós ir embora. Agora vou ficar bêbado agora. Hã? Tá. Eu gosto pequeno. Vai lá, Fabiana, então, ó. Vai. Agora coloca primeiro o negócio. É. Né? Vai lá, vai, fecha o olho e entra. Vai. Aí, não pode, vai. Não, vai lá. Anda logo, menino. Abaixa a cabeça, Fabiana.